Galera, essa é top, hein? Pra você aí que tem o ATS original aí na Steam, cara, vai lá, amigão, atualiza seu jogo e olha aí que delícia, cara, olha que coisa top, hein? Volvo VNL, galera, oficial, hein? Volvo VNL agora oficial aí no American Truck, cara, muito top, velho, ficou show demais o caminhão, hein? Agora o negócio tá melhorando, hein? Então pra galera aí que tem o jogo, só aí na Steam atualizar o game aí, tá? E o caminhão aqui na concessionária, mas... Tô na oficina, melhor dizendo, mas vamos aqui na loja de caminhões. Aqui, ó, já apareceu aqui a concessionária da Volvo, ali em São Francisco. Vamos dar um visitar a concessionária aqui. E tá aí, cara, o bonitão, mano. Cara, o Volvo VNL, migão. É, show demais, hein? Ó. Mano, ficou top, velho. Lembrando que é de graça, hein, galera. Só atualizar o jogo aí, mano. Só atualizar o jogo e ele já aparece lá pra você, hein, mano. Olha aí, ó. Show demais, velho, ó. Vocês viram aí algumas no início do vídeo aí, né, o caminhão dando aquela rodada ali, deu pra você ver algumas coisas, mas vamos ver aqui, ó, que ele tem de opcional aí, cabine baixa, tem uma porada de chassi diferente aqui, ó, mano, esse caminhão é muito top, velho, na moral, viu, o Volvo americano é top demais, mano, você tá doido, velho. Motores aí de até 750 cavalos, pelo que eu vi aqui. Tá aqui as transmissões. Olha o interior da criança, amigão. Olha isso, ó. Show, hein? Não, mano, agora lembrou lá o Tenere lá, né, mano? Rodando com o Volvão dele lá no canal dele, velho. Você tá doido, muito top. As pinturas aí, ó, que show. Show demais. E eram também algumas pinturas personalizadas. Olha que top, velho. E pior que há poucos dias, né, cara, teve um inscrito que comentou, a gente tava fazendo a live do American Truck, o cara até comentou, né, pô, mano, pena que não tem o Volvão VNL, agora tem, migão. Agora o negócio ficou bom, velho, até ficou cabuloso. Aqui tem a opção que dá placa oversize, tem uma porada de para-choque aqui que você pode escolher, ó, tem vários tipos aí. Tem como você colocar a grade metálica ali e tal, dá pra você colocar o adorno aqui na lateral da em volta da grade ali se você quiser, dá pra andar com retrovisor aqui, boladão se você quiser também, dá pra você pôr ele assim mais simples ali, ou moderno e tal. Opcionais aqui de retrovisores também, tem com a antena mais pra frente aqui e tal. Aqui tem com a protetor aqui lateral aqui, ó, top demais. Opcional de escape aí, ó, você pode estar andando com escape duplo ali, ó, ficou top, hein, mano. Vamos ver aqui o que é isso aqui. Ah, esses lameirinhas, só que aqui tem outro nome, lembra, aqui chama mud flaps, acho que é assim que fala a placa, né, amigão, velho. Então tá aí, galera, o vídeo não é muito longo, é só pra tá trazendo aí a novidade. Eu vou estar deixando o link da notícia oficial aí do fórum da SCS, também o vídeo, né, que a SCS postou lá no canal oficial, mostrando um vídeo até bonito, cara, até indica a galera assistir, vai estar na descrição do vídeo aí, bem top o vídeo aí de anúncio da DLC, mano, lembrando que é gratuito, basta você estar indo lá e atualizando seu jogo. Se seu jogo já atualiza automaticamente aí pela Steam, com certeza seu jogo já tá lá com o Volvo, amigão, top, hein.
Só lembrando que esses volantes eu tenho eles porque eu tenho a DLC de volantes do ATS, tá? De um evento que teve aí há um tempo atrás. Eu ganhei esses volantes aí. Mas vamos deixar o volante originalzão ali, top. Mano, ficou top, hein? Acho que agora roda umas lives, mano. O que vocês acham? Uns vídeos, umas gameplay. Ficou show, mano. Ficou top demais, hein? Agora nós temos o Volvo no American Truck, velho. Agora ficou top. Os Volveiros agora vai ficar feliz, hein? Então, tá aí, ó. Bonitão. Já fizemos uma personalizada aqui, mas depois a gente vai configurar melhor essa pintura aí, beleza? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Rise Gamer, valeu. Tamo junto. Fui!